achado estranho ouvir na abertura de Fidelio com esta projeção que foram essencialmente mulheres e mulheres relacionadas com o 25 de Abril. Isto parece um bocadinho que esta obra Fidelio foi a única obra que Beethoven escreveu. É uma obra muito especial pelo seguinte, porque Fidelio na prática é uma mulher, é a Leonore, e é uma mulher que se disfarça de homem para ir às catacumbas de uma prisão política salvar o seu marido. Florestan foi preso justamente, portanto, isto tudo se passa mais ou menos pela Revolução Francesa. Portanto, há todas estas ideias de igualdade, fraternidade, mas sobretudo de igualdade entre o homem e a mulher, e é absolutamente fantástico numa obra que ninguém está à espera, nesta altura, em 1800, ser uma mulher que vai salvar o homem, e esta igualdade entre homem e mulher é absolutamente fantástica. E aparece aqui como uma homenagem que gostávamos de fazer a todas as mulheres que não são do 25 de Abril, mas ainda hoje lutam para a liberdade e para tudo isto que nós temos.
Começa por nos fazer uma pequena marcha
que aparentemente poderiam ser só domingos de chumbo, mas muito rapidamente se torna uma coisa muito humana, muito dura de ouvir para a época e sociedades bastante agressivas. Gostava de fazer só uma pequeníssima crítica que saiu de um jornal da época, quando a obra foi estreada, e refere justamente a este condenamento como: eu avançar para a batalha é a marcha dos homens, o som da carga, o trovejar do ataque, o estrondo das armas, o gemido dos feridos. Eu muito bem pode ser chamado de rugido infernal de a guerra, que aumenta para um clímax sublimemente infernal. Sinfonia número 100, Haydn. Thank you.
Thank you.
Love, love, love.